Bob Esporte chegando com os gols desta quarta-feira do Brasileirão, agora Série B. Falar do Vitória porque atropelou o Vasco fora de casa. O time baiano venceu por 3 a 0. E agora tem chances, respira um pouquinho só. O Vitória foi até São Januário com o objetivo de vencer o Vasco e respirar chances na Série B do Brasileirão. E conseguiu uma vitória esmagadora, 3 a 0. Tudo começou quando o Marcinho, logo no primeiro tempo, acertou esse chutaço. Um golaço no ângulo para fazer Vitória 1 a 0. Isso no primeiro tempo. Segundo tempo, escanteio cobrado e o zagueirão Alisson meteu a cabeça para fazer 2 a 0. E veio o terceiro com Massino em cobrança de pênalti, fazendo o segundo dele e o terceiro do jogo. E fechando de vez o placar. Placar final: Vasco sem chances de elite na Série A do Brasileirão 0. Vitória respirando, permanecer na Série B 3.